Senhor Macron, o senhor apresentou-se aqui como presidente de França, mas na realidade parece pensar que é um pequeno Napoleão. É que veio fazer uma declaração de amor à democracia, disse mesmo que a democracia não é uma palavra oca, e eu pergunto-lhe que democracia? A democracia que decidiu executar há menos de uma semana, quando unilateralmente com Trump e May avançou para um ataque sobre a Síria sem consultar rigorosamente ninguém? A sua concepção de democracia não tem cidadãos? Não tem parlamentos? Não ouviu sequer a Assembleia Francesa? Ridicularizou as instituições europeias? É essa a sua concepção de democracia? Senhor Presidente, a sua concepção de democracia não é oca, é inexistente. A sua concepção de democracia é napoleónica e nós queremos uma democracia completa. Se o senhor quer paz no Médio Oriente, tem um bom remédio. Pare de vender armas. Está numa ótima posição para fazê-lo. Muito obrigada. Because the Queen's name.